Vai. A bola assim. Balança a perna do meio. Balança. Vem a mão lá de novo. Balança a perna. Ciel, fatiga ele, hein, Ciel. Lembra, amassa mesmo, não precisa ter dó não. Lembra o que eu te falei? Quanto mais você amassar. Aqui, o juiz deu vantagem, vou contar, deu não? Vai,
juiz, no início você não tinha dado uma vantagem? No início? É porque não, não tinha marcado no início, a primeira. É que ele não marcou no início. Oi, Zé. Passa pra cima, não quer ver, Leandro. Não vou fazer, Leandro. É. Você tem defendido. Oi, Zé.